Obrigado, Sra. Presidente. Nesta primeira intervenção que faço como líder parlamentar do PS, quero saudar democraticamente a Sra. Presidente da Assembleia da República, com quem tive o privilégio de trabalhar durante 3 anos, as palavras simpáticas do líder do PSD, e saudar todos os líderes e direções parlamentares e todos os deputados e as deputadas aqui presentes. Como sempre, no PS, vamos trabalhar com frontalidade, com respeito democrático, com determinação. Mas, em relação a algumas coisas que já aqui foram ditas hoje, eu gostaria de dizer à bancada do PSD que não perderão muito tempo, daqui a uns tempos poderão, possivelmente, interrogar o Dr. António Costa, que estará sentado ali em frente. Não perderão pela demora. Poderão questioná-lo diretamente. Mas também lhe digo que se houver necessidade, ou se tiverem uma grande ansiedade em ver um debate político sobre alternativas entre o Sr. Primeiro-Ministro e o Dr. António Costa, estou convencido que se o Sr. Primeiro-Ministro desafiar o Dr. António Costa para um debate na televisão, ele aceitará imediatamente, com todo o gosto. Agora, hoje quem tem que responder é o Primeiro-Ministro, é o Governo e são os partidos da maioria. Mas há uma primeira resposta que pode e deve ser dada para a generalidade da sua intervenção. É que estão muito enganados se pensam que depois do que fizeram ao país vão atrelar o PS a este comboio do empobrecimento e da austeridade. Não vão. Como foi ontem dito, o Governo, o Sr. Primeiro-Ministro, está esgotado e com ele o país está-se a esgotar. Nas últimas semanas houve a instalação da ideia de incompetência por parte do Governo na educação e na justiça, a tragédia da colocação de professores na educação e as paralisações muito graves no sistema na justiça, serão só incompetência? Bom, eu penso que há realmente muita incompetência, mas o que sobretudo há é falta de respeito pelas pessoas. Falta de respeito pelas pessoas. Aquilo que se passa nas escolas, não se sabe como é que as crianças vão recuperar o que perderam, não se sabe como é que pessoas que estavam a construir uma vida noutras cidades e foram afastadas vão recuperar, não se sabe como é que as pessoas que viram os seus filhos sem ocupação vão ser compensadas, pessoas que deixaram de ter acesso à justiça, aos tribunais, cíveis. Bom, os senhores pedem desculpa e dizem, são minorias, mas e os direitos? E as legítimas expectativas? E o respeito pela Constituição e pelo Estado de Direito? Bom, Sr. Primeiro-Ministro, e na educação, a questão da colocação não é única, a situação na educação é caótica, sobretudo nos territórios educativos de educação prioritária, sendo penalizados os alunos mais pobres, os alunos desta escola. E na justiça, a questão dos sítios também não é a última, não é a única. Como disse aqui o deputado Jorge Lacão, e foram os tribunais virados do avesso, ao mesmo tempo acarretando a penalização global da justiça, apenas para celebrar a falsa glória de um mapa judiciário aplicado com escandalosa rejeição por parte das populações que deveria servir. Apoiando a incompetência e a falta de respeito pelas pessoas, o Sr. Primeiro-Ministro torna-se o principal responsável pela situação trágica no sistema educativo e no sistema de saúde.